Senhoras e senhores, estaremos agora dando início. Chegar aqui. Mas eu sei também, Priscila, que tudo está acontecendo nessa noite. Aquela bagunça maravilhosa. Aquela bagunça que, na verdade, é o sonho de todos nós. Amigos, pessoas que nos amam e que são compartilham dos sonhos e dos projetos. Eu tenho certeza que hoje, nessa noite, eu vou sair um pouquinho mais leve de ver. Por quê? Eu vou sair aqui desidratado, não. Eu vou sair aqui feliz da vida por estar participando do sonho de vocês dois. Sem falsa modéstia, Priscila e Rafael, eu escrevi algo e
especialmente para vocês. E até coloquei isso no Facebook, viu? Até para vocês verem. E diz assim, olha, o casamento é eterno. Casamento é o encontro de duas pessoas que já se amavam sem se conhecerem. Amor que já existia no tempo e em algum lugar. Almas gêmeas sem serem irmãos, condenadas pelo destino a ficarem juntas eternamente, a se amarem até que a morte separe, e nem mesmo a morte terá força de separar vocês dois. Mesmo assim, o amor vai prevalecer na vida de vocês dois. E nós, nessa noite, estamos sendo testemunhas disso, Rafael e Priscila. Eu poderia ficar aqui a noite toda falando, mas não vai ser necessário, né, Priscila? Porque a gente não vai aguentar falando a noite toda, muito menos Rafael. Sabe, Rafael, jovens como você e a Priscila ainda tem uma caminhada. E essa caminhada será uma caminhada de muitas lutas, como está vencendo. Mas se vocês continuarem assim, de mãos dadas, mas com os corações entrelaçados, eu tenho certeza, eu acredito que vocês estarão juntos, sim, até a eternidade. E nada, nem ninguém, vai ter a força de separar o amor de vocês dois. Seja o problema que acontecer, desentendimento, falta de dinheiro, não sei, problemas que às vezes nos afastam, às vezes as pessoas que amavam. Porque o amor não é como roupa, que se troca toda hora. Trocar de roupa, trocar de camisa, trocar de calça é fácil. E amor não deveria ser assim. E eu tenho certeza que o Rafael, nessa garra que ele tem, temperamento forte, né, Rafael? Porque você diz, já testemunhei, mas está do lado da mulher certa. A noiva que chega e começa a meter a mão na massa não é uma pessoa comum. Eu tenho certeza que Deus te deu um presente maravilhoso, que foi a Priscila. Alguém que você vai com certeza amar, ser fiel, cuidar dela como se fosse da sua própria vida. Deus não colocou ela na sua vida por acaso. Deus colocou na sua vida com uma missão: cuidar dela, respeitar, ser fiel, amar e cuidar dela. Você é a mesma coisa que Priscila. Deus não colocou o Rafael na sua vida por acaso. É óbvio que às vezes nosso coração determina as nossas atitudes. Mas eu tenho certeza que o amor de vocês dois é que direciona e comanda o relacionamento de vocês. Mário Quintana e outros escritores falam de amor. Certa vez o escritor disse assim: não existe uma pessoa perfeita. O amor, ele não vem para a pessoa que é considerada um príncipe ou uma princesa. Porque não existem príncipes e princesas. Existem sim pessoas comuns como vocês dois, como nós que estamos aqui nessa noite. E cabe a cada um de nós nos aperfeiçoarmos, amar essa pessoa, e ela vai nos transformar no melhor que podemos ser. Eu não sei, eu falo muito, sabe, Priscila? Às vezes eu pergunto para as noivas: noivinha, você sabe cozinhar? Acho que a Priscila também não sabe, não, né, Priscila? Sabe? Você sabe cozinhar, né, Priscila? Eu sempre pergunto isso nos casamentos. Quando a noiva fala que sabe, o noivo é o cara mais feliz do mundo. Então vai ter que pedir quentinha, né? Tem que ir, vai saborear aquilo que a noiva sabe fazer. Eu digo isso brincando, mas falo sério, sabe, Priscila e Rafael. Pensar, vai ter festa, é uma maravilha, mas amanhã a vida continua. Ainda bem que o Rafael, ele, né, não é que nem eu assim, com essa vasta cabeleira, mas já imaginou quando você acordar e der de cara com o Rafael e tomar um susto? Não vai acontecer. Sabe por quê, gente? Porque ali existe amor. E onde existe amor, não existe defeito. Nós não precisamos ficar apontando defeito para ninguém. O que nós precisamos sim é fazer com que aquela pessoa, através do nosso amor, possa crescer. Existe, eu não uso a religião dentro de cerimônias, porque a cerimônia ecumênica, ela fala de amor. Mas Deus disse na palavra dele, e eu não sei quantos acreditam nisso, mas disse assim: não é bom que o homem viva só, portanto, far-lhe-ei uma ajudadora. Então, Deus colocou você no caminho do Rafael, para que você seja um ajudador. Uma coisa para você, Rafael e Priscila, eu não vou me estender muito. Eu falo sempre esse texto, eu faço a leitura desse texto, sobre um filme em que o homem e a mulher dizem assim para o outro: eu quero casar com você, porque você é a primeira pessoa que eu quero ver quando eu acordar.
é a única que eu quero dar um beijo de bom dia. A primeira vez que eu te vi, não consegui mais me imaginar sem ter você perto de mim. E nem consigo imaginar como seriam os meus dias sem você. E principalmente quando se ama alguém, o tanto quanto eu amo você, a única coisa que me resta fazer é casar com você. Aqui entrego o meu coração. A você e sempre está em ótimas mãos. Só tenho que agradecer a tudo e a Deus o que você vai fazer e o que você vai fazer por mim. Porque o amor faz isso. Transforma pessoas no melhor que ela vai ser. Se algum dia vocês dois fraquejarem, se algum dia se desentenderem, Priscila nunca vai dormir a adormecer com o Rafael. Mesmo se ele tiver um monte de cocô na cabeça dele, mas nunca vai dormir a adormecida. E você é a mesma coisa, Rafael. Nunca vá dormir adormecido com a sua esposa. De repente, você se adormeceu, desentendeu, mas o amor deve prevalecer. O amor de vocês dois deve ser o alicerce dessa nova família. E ser exemplo para todos que estão aqui e conhecem vocês dois. Eu sei que às vezes, cada dia, a luta aumenta, a dificuldade sem contas para pagar. Mas se vocês estiverem unidos assim do jeito que vocês estão, as contas, as dificuldades, os entendimentos, vocês vão tirar de letra com toda a tranquilidade. Os entendimentos, o time de futebol, a comida, o que for que possa trazer esse entendimento entre vocês dois, não deve ser maior do que a força do amor. Eu sei que basta falar, não, é preciso agir desse jeito. O amor, várias vezes, sempre essa vez romântica, e eu vou pedir a Priscila que escolha. Ih, já sou eu, viu? Não tem jeito, o papai vai ficar com a dor de cabeça. Você pega seu pote, por favor. Eu queria ver se vocês conseguiriam ficar um pouquinho de lado, Rafael. Só para que. Isso. Então, essa cerimônia é o nome de cada parte, tá bom? Assim como essas areias estão sendo misturadas e se tornarão separáveis, assim será o amor e o casamento de vocês. Nunca tentem separar aquilo que Deus e principalmente o amor do Rio. E essas areias nunca possam ser separadas, assim como a vida e o amor de vocês dois. Vocês possam depois, ao colocar esses potes na sua casa, na sua sala, sempre se lembrarem desse momento. Não tentem jogar essa areia fora ou separar, porque o amor que separou nos uniu vocês dois. E nem vocês dois conseguirão mais separar essa areia e o amor de vocês dois. Entendeu, Rafael? Entendeu, Priscila? Esse pacto é um pacto de amor. É um pacto de aliança, assim como nós agora teremos o momento das alianças. Diante dos parentes, familiares, amigos e convidados, e principalmente diante de Deus.
vocês casados e felizes para sempre, e nem mesmo a morte os separará. Agora, Priscila e Rafael, virem-se para